Galera! E aí, Lolo? Onde vai? Fazer o quê? Andar de jet ski? Aí, beleza, hein? Rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E esse é um vídeo bem diferente, né? Galera, é o seguinte, vou pra Varé pra gente testar esse jet. E ó, a bolonhinha ficou bonita, hein? Gustavão tá lá em Avaré. Quem lembra? A gente tinha feito, o Gustavo tinha adaptado um jet ski. Tinha adaptado o motor no jet ski dele pra fazer o seguinte, editor, coloca aí tudo que a gente fez quando eu ajudei ele a fazer aqui, funcionamos, acho que esse jet aqui. Tem uns vídeos guardados que eu guardei para quando fosse terminar esse jet e é hoje que a gente tá indo lá para fazer isso. E aí, Gustavo, diz aí pra galera o que você tá fazendo aqui no jet. Olha lá, tô finalizando o chicote, passagem de água, mangueira de água. Tá, já pronto. E aí, quanto vai pôr pra funcionar de vez? Uns 20 dias, né? Uns 20 dias? Já tá na água. E aí, depois desse processo, o que você vai fazer tanto a mais no carro, né? No jet. É, no carro aquático, né? Deixa esse carro. É moto aquática, né? Finalizando, montagem geral e for pra andar mesmo. E esse motorzão? Qual que é esse motorzão aqui? Tem motor Honda, motor de um HRV. Quantos cavalos que dá o bicho? Não sei se é assim que fala, cavalo também que fala de. 140 original, com a turbina, uns 240. E quanto você acha que pega esse trem aqui? 100, 110 por hora. Dá pra fazer um. Vai brincar bem, né? Testar no sítio, na chácara lá? Represa melhor, Na né? represa? Represa. Aí da hora, hein? Vamos ver. Chique no último, ó. Qual marca que ele é? É um Kawasaki. Kawasaki. É, Kawasaki, ele é turbinado. É, um Kawasaki turbo agora. É, um turbo. Isso aí, show de bola. Valeu. Aí quanto fio aqui? Você é louco, mano. Aí eu e a Elô indo de bolonhesa, mano. Vai ser um vídeo bem da hora pra vocês. Se liga aí, ó, bolonhesona engatada e cadeirinha dela lá na frente. Vamos pra varé agora e a gente, eu vou testar o meu que tava falhando, que era uma bobina, e já vamos testar e regular o jet do Gustavo, o jet turbão. Então vai acompanhando aí, eu vim carregar aqui, mó trabalho esse carro do Renato, tive que engatar, tirar fora pra tirar o jet, e o jet tá todo pronto. Lembrando que lá eu vou explicar mais sobre o meu jet pra vocês, nós vamos comparar, vamos fazer um racha com o Gustavo, com o jet ski turbo dele, esse meu é turbo também. Então vai ser legal, mano. Vai ser da hora. Acompanha a gente agora que vai ser muito top esse vídeo. E editor, bota o vídeo que a gente andou mexendo nesse jet há muito tempo atrás aqui. Coloca pra galera entender e já volta com a gente lá fazendo todo esse tropé aí. Antes de mais nada, mostrar todo o jet do Gustavo na água. E aí eu vou fazer um novo vídeo tirando pega com os jet, mano. Nós vamos fazer as apostas lá. Tem três jet lá, mano. Não, se liga que vai ser um vídeo da hora, mano. Só acompanha. E aí, Lolo? Partiu então, Varé? Ó, jetão engatado lá, tudo abastecido ali em cima. Esqueci de gravar pra vocês, galera. Pra abastecer ali foi 500 pau, velho. Ô judieira, viu? Encheu o tanque da caminhonetona, encheu o tanque do jet, que vai 60 litros no jet fácil, e mais um galãozinho. Isso que a da caminhonete tava mais de meio tanque já, né? E é isso, mano. Vamos embora chegar lá. Vamos ver se a represa tá cheia. Vamos ver como é que tá lá. Deus nos acompanhe e vamos que vamos. Chegamos, Lolo. Ah, não, bolonhesa. Não, galera, fala a verdade. Isso não é bonito, não. Dá uma olhada lá, ó. Olha que coisa linda, cara. Meu Deus. Represona tá cheia, viu, mano? A última vez que eu vim aqui, eu acho que devia estar. Mano, não sei dizer em porcentagem, mas acho que uns 40, 50%. Agora diz que tá 70%, mano. Dá pra ver que antes você via um monte de coisa aqui. A água, acho que o máximo que chega aqui é aqui, ó. Ela tá meio que no limite normal que ela trabalha. Olha que top. Esse lado eu não gosto muito por causa de grama, mano. Não gosto de grama, da hora é areinha. Tem que achar o lugar que tem as areinhas. E é isso. Pra quem conhece a Varé, ali é o Tô à Toa, o restaurante famoso aqui, ó. E é isso. Vou tentar achar o Gustavo, ele deve tapar a água, né? Porém, aqui na frente da onde é o condomínio aqui, ó, que é o Santa Cristina 1. Não tem ninguém andando aqui. Na casa não tem ninguém, ou eles estão de barco, alguma coisa. Vou tentar ligar pra ele, aí nós vamos subir pra lá de novo. É, Lolo, bora. Se tivesse de Tiguan aqui, já entrava aqui 4x4, mas aqui não dá não. Não, aí você encontra o cara aqui,
Eu já vi um jet aberto lá embaixo, falei, ah, não, ainda bem que não era o dele. Mas daí ele me chega aqui e fala assim, quanto tempo você tava esperando? Meia hora, foi eu. Pior que eu cheguei aqui, liguei e não atendi. Eu falei, tá na água com o jet, né, velho? Tá mesmo, mas tava parado. Você quebrou o jet, velho. Não deu tempo de eu chegar aqui, galera, pra regular e nem tirar o racha, mano. Ah, mano. Vamos ver o que pé que deu ali. É o cupim de água agora. Esse é o famoso cupim de água. Nossa senhora. E tá funcionando o quê? Normal? Tava sem óleo. Olha aqui. Meu Deus do céu. É, óleo tá tendo. Mas liga normal? Tava ligando. Mas liso? Funciona normal? Ah, não é possível. Vamos abrir aqui pra nós ver. Ah, galera, quem lembra do Jet aí que assistiu os vídeos aí, ó? Ah, não, é Cristo. Só porque não ia tirar racha. Deu blow-by. Deu só um blow-byzinho. Será que não é mangueira de óleo que estourou? Então, mas o que foi com arrancou um pedaço do casco? Funciona pra nós ver. Não, pode parar. Tá normal, velho. O que que voou ali? Sim. Olha, voou tudo. Ah, mais trabalho. O que que será que bateu lá? Onde que tá batido aqui? Mais ou menos? A porta da linha da viela. Tá aqui, ó. Não, mas deu azar de bater. Ah, quebrou alguma coisa da polia. Mas tava correndo no lugar. Vai ter que descobrir, rapaziada. Já vai ser a missão do dia. Da noite. Desmontar não sei o que que nós vai desmontar aqui. Pra ver que raio de peça que saiu voando, que acertou ali. Mas nós sabemos que é a polia. E nós sabemos que o motor tá perfeito. Esticador. O que que pode ser? Não tem esticador, é só o alternador direto. Não, nós vai descobrir. Então o vídeo já mudou o propósito dele. Era pra nós sentar, regular ele. Mas se vazou o óleo, quebrou alguma coisa do bloco, né? Será que quebrou alguma quina do bloco? O alternador. O alternador quebrou, arrancou um pedaço junto. É, porque parece que a correia tá frouxa ali, Gustavo. A correia tá frouxa lá, ó. Quebrou algum suporte do alternador, ó. Olha a correia mole lá, ó. É, pode ser. Mas por que que vazou o óleo? Daí quebrou a quina do bloco? Ele vai mudar a tampa da corrente comando. O alternador. Nossa, e onde tem só o de alumínio aqui? No Durepox? É, Durepox, dependendo da situação. Mas e pra chegar, acessar ele lá? Com transmissão não é tão difícil que a transmissão fora. Não é difícil? Não. Então partiu, missão da noite. Ah, merda, eu vou sair da oficina e a oficina não sai da gente, velho. Não tem jeito, não. Isso porque eu nem pus o meu na água ainda. Eu ia falar assim, vamos pôr na água agora? Não, não vamos fazer isso, mano. Não vamos, não vamos. Mas então a missão do vídeo agora vai ser descobrir. E aí eu vou mostrar pra vocês exatamente como ficou esse jet. Porque vocês viram nos vídeos aí que a gente tava aquele dia lá. Funcionando tá, já é um propósito. Mas certeza, quebrou alguma coisa do alternador. Pode ter quebrado o motor, o coxinho do motor, alguma coisa ali. Apoiado o alternador, quebrado o canto do bloco. É alguma coisa no alternador, isso aí é absolutamente certeza. E cadê o pedacinho que saiu voando aqui? Bom, ainda bem que não é pra baixo, né? Senão eu tinha afundado no meio d'água lá. Quem que ia salvar você? E você sabia que parou por quê? Você parou porque... Deu um baque e machucou meu pé. Deu no pé. Aí morreu, né? Aí você foi ligar, pegou? Pegou e fui pro arranco daí, né? Ah, então beleza. Mas duro se tiver desbielado mesmo. Mas, caralho, motivo do óleo, cara. Deve ter quebrado a orelha do bloco mesmo, alguma coisa lá. Mas tem que botar óleo aqui e ver. Bom, vamos desmontar esse aqui que vai ser a missão de agora. Galera, chegamos aqui, ó. Já tá ali o bichinho ali, quietinho aqui, ó. Mano, vocês não têm ideia o que foi que aconteceu aqui, mano. Eu acabei descobrindo sem querer aqui, ó. Espero que o Gustavo vim filmar aqui agora, ver clarear. Nada grave, pelo menos nada é grave. Mas calma aí que vocês não botam fé o que que foi, mano. Cadê o sorriso do menino? Galera, seguinte, mano. Olha ali dentro. Vamos ver se... Pega lá a peça lá. Gustavo, o que será o pedaço? Mano, vocês têm ideia que acertou a canela, o dedo do pé dele aqui, ó? Quebrou a ventoinha do alternador, mano. Só isso. Mas por que que vazou o óleo? Porque o filtro de óleo fica na frente e acertou os pedaços que voou. Acertou no filtro, mano. Tá difícil tirar ele daí? Tá. Nós já ia arrancar de missão, já ia dar trabalho. Olha lá, ó, o que sobrou dela aqui, ó. Mano, você imagina acertar a canela, olha. Quase, né? Dá uma olhada aqui, ó. Mano, espedaçou a ventoinha, velho. Mas ainda bem que só foi ela. Aí, ó, o filtro de óleo fica ali, ó. Olha aqui na frente, Igor. Olha lá o filtro de óleo lá, ó. Aí. O filtro de óleo todo moído lá, ó. Aí vazou tudo o óleo ali. Quando liga o motor, ó, vaza tudo por ali. Destruiu o filtro. E a sorte que não quebrou, aparentemente. É que parece que não quebrou mais nada, cara. Não cortou mangueira. Véi do céu, é perigoso, hein? Eu vi um susto, cara.
Agora é o seguinte, né? A hora que você for mexer com isso aqui, fazer uma placa aqui de proteção nos pés. Imagina só se quebra uma polia mesmo, alguma coisa aí, ó. É fibra, né? Aqui é proteção se quebrar a cruzeta. Exatamente, vou fazer uma chapa de inox virada aqui, ó. Porque isso aqui já foi um aviso, velho. Ô, se dá de sair mesmo, vou falar pra você, cara. Arranca uns dedos, hein? Pode jogar moderno, se quiser. É. Ah, ventoinha do AP antigo? Quadrado. E você colocou polia pra OLV? Coloquei. Você coloquei a poliazinha da frente. Ai, ai, ai. Não, ainda bem, cara. Tem que achar outra metade dessa que tá ali. Uma surpresa atrás da. Né? Vocês estão. Esse jet já deu trabalho, hein? Mas nós veio aqui com o intuito de regular ele. E graças a Deus vai dar. Nós vai fazer racha ainda, nós vai apostar. Nós vamos fazer uns racha, hein? Ó, o do Willian aqui, ó. É um 130 aqui, ó. Esse jet aqui. Dá quantas milhas na água? 60? 53. 53 vai dar 80 e alguma coisa? Uns 85 por hora, eu acho que dá. Teoricamente, o meu, o RXT lá, eu acho que é pra dar umas 100 por hora, não é? É, não é? Eu acho que é. Porém, eu não sei se o meu jet tá com a cinta boa. Mas a ideia agora aqui é a gente... Vamos resolver isso aqui. Achou que ia arrancar motor, já tava preparado pra arrancar motor. Você vai fazer o que com o bizurro, hein? Você usa de estimação agora. Ó, agora então não vai precisar arrancar nem o coletor de admissão aqui. Só tem que ver se não cortou mais nada, né, mano? Vai acontecer o racha amanhã. Primeiro nós vamos regular esse bicho aqui. Nós vamos funcionar daqui a pouco. Vocês já vão ver ele ligado. E aí sim, nós vamos amanhã fazer a bagunça com esses jet aqui, ó. O que é? Pesca magnética. Dentro do casco do jet. Mas se não fosse esse imã, ó. Que... Pescou um pedaço. O que é isso aí? Metade da metade, ó. Ah, esse aqui acertou no seu pé, ó. Ó, vamos montar o quebra-cabeça aqui, ó. E daí? Meu, vocês estão caçando besouro, hein? Nossa, olha isso, galera. Ó, vamos fazer o quebra-cabeça aqui, ó. Esse aqui é daqui, ó. Já, ó, já tá até montado aqui já, ó. Ó, quer soldar de volta aqui, ó? Tem mais, ou tem mais dois pedaços, ou tem mais 10 pedaços, ou tem um só. Então vamos achar. Por que que nós temos que tirar, galera? Porque o cárter desse motor é baixo no casco. Se esses pedaços entrar de baixo, que é o que tá acontecendo aí, a hora que o motor vibrar assim, vai furar o cárter. Tem que arrancar o restante disso. E aí, vai dar bom ou não vai? Não vai. Chegou a hora, galera. Desmontamos, tirou todas as peças ali, filtro novo, polia fora. Vai sair correndo daqui? Não, já, porque já pusemos óleo, tá tudo certinho. Chega de correr. Melhor tirar a lâmpada, né? Vai que dá um... Né? Aí, agora ficou bom pra nós filmar aqui, ó. Mas tá aí. Vai, vê a pressão do óleo lá. Fuego. Subiu? Vai. Subiu? Foi. Putz, já era. Pressão de óleo tem, né? Vamos. Vai. Baixa, ó. Thank you.
Ah, é? Tá seco, né? É. Algo de errado tá certo, não. Já rajou, mas parece que agora esquentou o power um pouquinho. Estranho o barulho, né? Vamos acertar a marcharia nesse carro desse Jetta? Acertar esse mapa aí? Parou. Parou de rajar? Hã? Que é? Comenta o comando. Perdeu a pressão do tensor, será? Como que eu comento o comando? Não lembro como que... Puta merda, pode ser, Gu. Estranho rajar esse motor aqui. Porque não andou sem óleo, tava com o filtro furado. Bom, vou fazer o que agora? Vocês viram funcionando, mas deixa eu pôr o notebook agora aqui, fazer o mapa certinho, deixar na lenta, meter o bagulho de água aqui pra sangrar ele, fazer o mapinha dele aqui. Mas vai dar bom, se Deus quiser. Ainda nós vai deixar ele redondinho já. É, galerinha, agora sim, ó. Mapa simplificado pra fazer o mapa melhor aqui. Agora vamos abrir o 3D. Já acertamos aqui, ó. Ponto, tudo. E o barulho parou, né, Gustavo? O que é, melhor nem saber, né? Aí, ó. Filézão. Acelera aí. Liga aí, ó, bichinho, ó. Ó, não tem barulho mais, não. Sei lá. Olha o Pops, vai. Olha o Pops, vai. Ó, eu não fiz um Pop 100% ainda não. Mas, mano, tudo filezinho aí. GG Prozinha. Agora amanhã é o dia pra pega pra capar. Agora o próximo vídeo, mano, vai ser mais tirando racha. Se Deus quiser, o motor não vai dar nada aqui. Já vai comparar os Jet amanhã, mano. Então acompanha o vídeo amanhã que vai ser os rachão na água. Quantos por hora vai dar? Já vai comentando aqui. Quantos por hora você acha que vai pegar o seu? Você já tem uma noção pelo do William. Rapaz. Vai pegar aí, vamos falar em quilômetro. Uns 90 e alguma coisa. 92? Eu também, eu chuto isso aí. Já vai comentando aqui quanto vocês acham. Quem vai ganhar, mano? De saída, nós vamos fazer dois testes. Tem o teste de largada, que eu acho que a aspiradinha ali vai ser melhor. Não sei, por causa de peso. Vamos ver, comenta aí embaixo. Então tem o Jet do Gustavo. Motor 1.8 do Civic Turbo, o Jet original 130 e o meu que é o 255 Supercharger. Então, bora. É isso aí, mano. Jetinho zero. E é isso. Bora. Amanhã vai ser top. Já vai deixando like, se inscrevendo, se inscreve, tamo junto. Valeu. Tchau, obrigado.